grande festival de verão da Torreira, o RioFest, produzido pela Associação Náutica da Torreira e pela Rádio Saldida, teve lugar no dia 4 de agosto. Dividido em duas partes, teve o seu momento solene ao início da tarde, com a presença das entidades oficiais, seguindo-se depois uma tarde dedicada aos desportos náuticos. Rafael Valente, presidente da Associação Náutica da Torreira, contou ao Ribeirinhas que está tudo pronto para a abertura do festival, e salienta que da parte da tarde o festival vai se concentrar nos desportos náuticos, e mais à noite nos concertos musicais. Rafael, primeiro grande festival de verão na Torreira, o RioFest, versão 1, tudo a postos. Tudo a postos, sim, vamos abrir os portões, não tarda nada. Um festival que temos a preocupação de juntar a música que faz parte de todos os festivais, mas também atividades náuticas, com desportos que se praticam na Ria de Aveiro, no Mar da Torreira, tentar juntar esse tipo de divertimentos e fazer então o primeiro grande festival da Torreira. Correu bem a pré-venda dos bilhetes? Sim, correu muito bem. Este ano as coisas correram muito bem em termos de apoios, a pré-venda está a correr bem, portanto pensamos ter aqui uma casa cheia. E à noite, uma grande noite de espetáculos, com nomes sonantes. Exatamente. A nossa preocupação aqui foi escolher um artista que, enfim, abrangesse uma faixa etária grande. Escolhemos o Luís Portugal, da banda Eja Fumega. Penso que será um artista muito interessante e penso que será também uma boa aposta em termos de qualidade musical. Ricardo Cardoso referiu que é o primeiro festival de verão que estão a lançar na Torreira. Ricardo, o primeiro grande festival de verão da Torreira, organizado pela SFM e pela NT, sei que está tudo a correr bem, a pré-venda correu muito bem, muitos apoios, as pessoas também estão a chegar, vai ser um grande sucesso. Julgamos que sim, portanto o objetivo central é o lançamento de um festival de verão na Torreira. Um festival de verão que tem dupla identidade, digamos, portanto é uma organização em parceria entre a SFM como rádio e encarrega de todo o marketing relacionado com o festival e a ANT, que em si ficou com a parte náutica, com a grande referência da parte náutica, e é também uma chamada de atenção, digamos que o objetivo central do festival é a afirmação do próprio festival e também chamada de atenção para a nossa ria. Portanto, nós temos, digamos, o caráter social do festival em si, é protagonizar a todos os que vão passar a visitar a Torreira, também por este motivo, uma afirmação da demonstração da ria. Joaquim Batista, presidente da Câmara Municipal da Mortosa, presente no festival em representação da autarquia, salientou que este é o verdadeiro festival, por que coloca à disposição dos participantes os desportos náuticos, salientando ainda que o RioFest pode se assumir como o verdadeiro festival da ria. Sr. Presidente, RioFest, o primeiro grande festival de verão da Torreira, ANT, SFM juntos, música e água, e o presidente satisfeito, obviamente. Naturalmente que sim. Repetindo um pouco aquilo que disse, as palavras que dirigi há bocadinho e que são naturalmente sentidas, até porque vêm no contexto daquilo que são as nossas orientações, aquilo que consideramos ser uma linha de pensamento que pode ser promotora de um conjunto de ações diferenciadoras. Este é um festival que, porventura, se não tivesse esta componente, se a organização não tivesse olhado para o contexto em que está inserido e não colocasse à disposição dos participantes aquilo que é o elemento diferenciador, que é a nossa ria, este meio aquático, esta proximidade, claro que este festival seria mais um festival. Assim é o festival. O RioFest pode se assumir como o verdadeiro festival da ria, nesta comunhão daquilo que são as potencialidades do ecossistema Ria de Aveiro e aquilo que é a diversão natural das ações musicais que se vão promovendo um pouco por todo o país. José Marques Neno, presidente da Junta de Freguesia da Torreira, referiu que o festival vem com toda a certeza promover o Conselho de Mortosa e espera que o mesmo se repita nos próximos anos, cada vez com mais projeção. Sr. Presidente, aqui o primeiro festival de verão da ANT e da SFM, a nossa Rádio da Mortosa, é previsto ser um dia muito bom para a Torreira e muito bom para o turismo também, não é? Com certeza, não há dúvida que esta primeira organização do RioFest vem com certeza, oxalá que sim, promover o nosso concelho. Todos vão ganhar com esta realização e só espero é que o acontecimento de hoje
se repita nos próximos anos, cada vez com mais projeção, cada vez com mais entusiasmo e com mais público, para que todos ficamos a ganhar. Aproveito esta oportunidade, como já tive a ocasião de o fazer, de felicitar os organizadores deste acontecimento, que com certeza vão tirar os seus frutos também, e não há dúvida que quer a nossa freguesia em termos turísticos no futuro e agora também vai ganhar com realizações deste género. Muitas pessoas passaram assim uma tarde animada, onde puderam experimentar alguns dos desportos náuticos presentes e darem também uma volta de barco moliceiro, antes da grande noite musical que a organização preparou.